A arrancada é boa e pode. E agora ele vai para dentro. Direto pro gol. E é gol! Foi uma finalização fraca, hein? O goleirão podia ter ido melhor no lance. Caio Ribeiro, seria esse o último gol do jogo? Eu acredito que sim, porque o jogo já está no final, Thiago. Senão eles até aumentariam essa vantagem.